Este homem é o perigo! Pá, me estou assim tão desesperado. Bem pessoal, como é que é? Estamos aí a começar um vídeo novo. Vocês neste vídeo vão ver um bocadinho deste canto. Nós basicamente vamos fazer aqui uma churrascada hoje. E aqui ao lado temos uma pistazita. Também está aí o Walter, o Patrício, essa malta toda. Por isso ainda falta chegar muita gente. Mas eles foram buscar a comida. Por isso o que é que nós vamos fazer? Nós vamos pegar aqui na nossa bruta. E eu já não trago vídeos disto há muito tempo. E vocês estão sempre a pedir. Por isso, vocês já sabem. Tem que... Olha a bruta, não pega. Tem de apoiar. Vou ver. Pessoal, tem de apoiar. Oh, temos aqui este cone de chavinha, agora aleijou-se ali no pé também, mas também mesmo que não tivesse aleijado ele não trazia a moto, por isso está-se bem. Oh, vou mostrar a pista, vou dar uma volta à pista e vou mostrar, mas estão a ver, vai ser o nosso spot, vamos fazer aqui os grelhados e tudo, e aqui é a pista. Já não vem esta pista à voé. E só tem travão de trás e o travão de trás atrapalha um bocadinho. Vamos só fazer uma voltica. Já sabemos quando eles chegarem da comida, quando eles já trouxerem a comida, o gajo vai vir para aqui todo. Por isso não adianta andar aqui com grandes coisas a partir, porque daqui a um bocadinho já vimos aqui curtir em condições. Bom, vocês já sabem, vocês pedem, um gajo traz vídeos de moto. O Walter trouxe a 160 hoje, também trouxe a 240, a 250 aliás, que é basicamente uma moto assim mais... Pá, é diferente, não é tanto pit bike como estas, é um bocadinho mais alta. Não sei sequer se aquilo se considera ou não pit bike, mas é uma moto interessante, estão a ver? Salta-se mais. Esta moto para saltar, esqueço, o gajo tem o material todo. Temos o material todo, temos a faixa de à frente, temos DNM atrás, para quem conhece bikes, sabe que isto, opa, é uma preparação de topo, já se dizendo, tem um quadro alargado também, o que ajuda para caraças, temos também aqui radiador maior, o maior que há, temos manetes, temos punhos, temos as peseiras, temos estas cenas todas, estamos só. Tem aqui alguns troncos com gajo de travão, o meu é um estante, estão a ver? E então sem travão de trás, esqueço, sem travão da frente, aliás, mete-me bué da confusão andar sem travão da frente. Sempre me habituei mais ao de trás, estão a ver? É bué da estranho. Pá, mas é isso, para não alongarmos muito o vídeo, vou dar aqui só mais esta volta, chego ali e paro, depois quando ele chegar, um gajo de volta, está a ver, já não. Mas ó, um gajo cai do salto e nem repara. Mas é isso pessoal, um gajo já volta. Até já. Pronto. Já ganhavas uma porra. Ganhei. Oh, Patrício. Marcha atrás. Uma marcha atrás primeira. Tem calma, pá. Tem calma. Chegaram os homens. Ei, o careca. Ia. Parece um caralho. Foi, a trabalhar. Caralho. Parece V8, ó, caralho. Abre a fonte. Comida. Ah, isto é pizza. Um gajo não gosta desta merda. Ou sério, estás a gravar? Tá, Tani. Ei! Tá, Tani. Anda, Tani. Olha aí o bloco de notas, põe isso aí atrás. Hã? Não sei se caiu de baixo. Ah, estou ouvindo um caralho. Estão a caralho. Está bom, não? Este homem é o perigo. Pá, me estou assim tão desesperado. Caralho, estou sempre empada. Ai, tias batendo. Ai, cu caralho. Vai, espera aí. Anda, patrão! Vai ficar assim! Não vai ficar nada, cara! Isto é um carro! Não, meu! Vamos morrer! Um cão lá atrás! Esta merda é uma foda! Olha ele a patinar! Ai, que cara! Era lindo, era! Foda-se! Olha, eu não andava! Ai, Jesus! Ai, este... Ai, que...
Vai, dá certo! Ai, a bruta! Ai, que cabelo! Foda-se! Ele está inscrito já na fronteira! Foda-se! O homem! Está todo sujo, caralho! Não, mas o teu pai não repara, ele acha que é normal! Deixa-se passar lá, caralho! Ah, estamos aqui as motas, isto é que é IMR? Não, isto é YC125. YC125, há 4 tempos, né? Exatamente. Isto é o quê? É um DAP3. Um DAP3? Como será que é, tá? E o cilindro e tudo, né? Carburador 26. Exato. Pronto, vamos lá ver. Depois temos aqui estes jovens, não têm nada. Ficam a comer. Aqui temos então uma WR2,5. Aqui temos a mais fixe, que é a CRF4,5. E aqui, que moto é esta? É uma Casala, turbina, 5 mudanças. 5 mudanças. Já foi a Espanha? Esta ainda não. Não foi, mas vai. Estou a foder-me todo. Nossa, está a travar. Espera aí. Pode ser por estar parada. Estava mesmo a travar, não sei, não está mesmo a travar. Vou parar ali a moto e vou gravá-los um bocadinho enquanto eles aqui andam. Estou a ver aqui, esvaiu-se toda. Parece que é tipo retentor ou coisa assim, por onde perdeu, perde o ar. Olha, acabou-se a brincadeira. Pelo menos assim com travão. Mas dá para andar aqui na mesma, não posso é depois abusar muito a descer. Vai, manda aí um arranque, meu. O arranque mais silencioso do mundo. Anda, meu, anda lá. Anda, chavinha. Só daqui a 3. Vá para despedires, a tua despedida de Portugal. Com o olhar que tem um carro elétrico, a gente tem que sussurrar por causa do barulho. Oh, perdão. Pronto, não se estrague. Bora, meu, bora. Bora, faça as coisas. Anda. É só um pau. Andar agora, 140, 250, 4,5. Eu não vou andar, vocês viram que eu estou ali com a bomba a verter, por isso vou gravar um bocadinho fora, também fica engraçado. A bruta! O homem! Tu vai tu agora! Muito bom! Sim senhor, viram? Grande saltinho! Estão a ver? Um gajo tem aqui a pista e ali o comes e bebes. Mas te gordinho que o gajo está bravo, olhem para isto, ó. Pô, esquece que ele manda selas sem medo. Fogo! Sim senhor, estou surpreendido com este homem. Ei, bem!
Bem, vamos dar uma volta aqui nesta bruta. A bruta aqui do Johnny. Do homem tem que... Pois, vocês usam botas? Isto anda bem! É uma 140 também, mas isto anda mais caminho, acho eu. Não sei se é por causa de ser mais levezinha. Olha aí, ó. Esta foge um bocadinho mais, estão a ver? Nota-se que a moto é um bocadinho mais falsinha. A minha moto, por acaso, todas as que eu já andei, de esquentitão, é a que tem a frente mais pequena, mais pronto, mais em condições, né? Isto faz mesmo que é, esqueça. Jesus! Está divertido, a moto é forte. Foda-se, isto anda mais que a minha. Tem que afinar a minha, esqueça. Isto anda mais que a minha? Mas voé, meu! Foda-se! Tem nada a ver! Tipo, a minha também nunca foi afinada e fomos nós que montámos um motor e eu noto que ela está desafinada. Mesmo vocês devem ouvir aquilo desafinado. Mas este tipo, vocês notam que ela vai sempre a bombar para a frente, ou seja, e a tua em terceira, ela bomba mesmo. Oh, não tem nada a ver, às vezes dá uma volta na minha. Não, está a sério? Juro! Não tenho engate e tal. Agora não tem trabalho. Pessoal, até vou dar uma volta na minha, só mesmo pela cena. Como, às vezes posso estar a sentir outra. Mas ó, não tem nada a ver. É porque a condição da minha moto é esta. Bem, pessoal, um gajo assim se despede, já está a ficar de noite. Por isso, vamos despedir por aqui. Vocês viram um bocadinho o que estamos a fazer. Agora, basicamente, vamos continuar com a moto por cima para baixo. Vamos comer umas merdas. Não vai nada despedir-se. A gente vai se encontrar uma cena tipo bacana para filmar, a gente filma. Pronto, mas vai ficar de noite. É, se fazemos assim, se aparecer mais alguma cena interessante para gravar, eu meto num extra. Por isso, esperem, se não aparecer nada. No extra, não. O Sérgio tem de fazer o canal de aderentes. Não é aderentes, é essa merda. Para ganhar dinheiro, ficar rico. Depois fica aí nessa merda. Ele tem estado a beber, não? Este pessoal não se esquece. Não tem nada. Não tem. Oh. Pessoal, portem-se bem. Até uma próxima. Espero que tenham gostado. E é isso. Beijinhos.